Ative agora o seu Windows 10 ou Windows 11 com a GVG Mall. O que custa mais de mil, você vai pagar 111. E usando o cupom DEPLAY, você ainda vai ter 25% de desconto. Coloque e aplica e o preço de 111 ainda vai cair para R$83,38. Todas as formas de pagamento e até parcelamento. Assim eu fiz e na hora eu recebi. E para ativar é muito simples, você vai em configurações, Windows Update, vai em ativação e ali você vai colar aqui. Aí você já está com o Windows original. Vale frisar que na GVG Mall tem vários Office, como o Office de 2019 Pro, que custa 330 e com o cupom DEPLAY você vai pagar 247 e vários outros, compensa demais, o link tá aqui embaixo na descrição. Fala galera, beleza? Vou de volta com mais um vídeo pra vocês hoje, sexta-feira, e passando pra vocês um lembrete muito bom, cara. Jogaço, está com Key pra gente já se inscrever pra pegar código, né? Na faixa oficial pela produtora do PlayStation 4 e PS5, tá? Um aviso muito importante aí, e até porque é uma coisa muito boa. Então vamos falar disso, mais notícia, novidade grande no GTA, já falar aqui, e mais novos jogos aí chegando, beleza? Então antes de começar, clica embaixo no gostei para ajudar, se inscreve no canal e ativa todas as notificações. Senão o YouTube não manda os nossos pra vocês, são vistos todos os dias aqui. Lembrando que aqui na The Play Games está todos os games de PlayStation, Xbox, tem acessório. Os melhores games de PlayStation tem tudo, até os lançamentos, tem essa aba lançamento com todos os últimos games lançados aí, ó. Todos. E tem aquele dia que é a Flix, cara. Isso daqui por um custo único, você vai pra um período, escolher a dedo que você vai jogar. A dedo. Você pode escolher a dedo. Mais de 400 títulos variados, tem todos os melhores e tem os novos. Dentro do período lança, entra também. Tá aqui na descrição, tem um zap pra tirar dúvida, tá? E além do mais também, a rede dos coins com gift card de PlayStation, Xbox, tem um ranking do iFoot também, tá? Pra quem procura. Galera, vamos falar então desse jogo primeiro, destaque do vídeo? Sobre o código, né, pra ele, que é pra jogar com antecedência, com antecipação. A própria produtora liberou mais uma inscrição, e eu já vim aqui logo correndo avisar vocês. Mais uma inscrição pra todos ir lá se inscrever, e quando tiver já um acesso antecipado do jogo, todo mundo vai poder jogar e testar antes mesmo do lançamento. Ainda mais vendo que é um jogo que ainda nem tem uma janela de lançamento ainda. E que é um jogo grandioso e muito promissor. A gente sabe que no mercado de jogos de futebol, falou futebol, a gente tem nada. Tem o eFootball que divide muita opinião, muita mesmo, vejo muita gente que elogia, muitos falam mal. E tem um bom que é pagão assim, eu falo carão, que é o EA Sports, que é o antigo FIFA. E a galera fica presa ali num jogo que todo ano vem atualização, que a galera chama de atualização, e sendo preço cheio. Então falta concorrência. Tem outros aí chegando e tem um deles que é o Goals. Ghost também promete ser muito promissor. Os caras batem na tecla de falar que o jogo vai bater o EA Sports FC 24. Vai bater o FIFA, o antigo FIFA. Vou falar FIFA logo, né? A gente não tá aqui se costumindo tanto, pra vocês saberem. Então se eles falam isso, é porque eles têm que entregar o que eles estão dizendo, né? E esse jogo é o futuro de futebol. E vai ser pra sempre, todos, quando lançar. Em todas as plataformas, com o gameplay em primeiro lugar. E o site oficial divulga que descreve o jogo, que quer mudar o mercado de games do esporte para sempre. Não tem uma previsão de lançamento ainda, pode ser esse ano ainda, que a gente tá no começo do ano, pode ser qualquer hora eles falam que consegue entregar esse ano, ou ano que vem, não sei, né? E o jogo, ele é similar às reações de bola, aos impactos dos quais ela é submetida em uma partida de futebol. E certamente um dos maiores desafios dos desenvolvedores de um game de esporte, né? Em Goals não é diferente. E a equipe por trás dele fez um deep dive, né? Sobre uma parte específica da construção do jogo. É um jogo que promete ter dribles realistas, grafos realistas, jogadores... Com certeza alguns licenciamentos e tal. E, né, jogaço com ótimo gameplay e tudo. Então, só falando pra vocês mesmo. Então, ele está em desenvolvimento. Qualquer outro acesso antecipado que tiver, todo mundo que se inscrever aqui, que eu vou deixar aqui na descrição, no comentário fixado esse link, você pode ir pelo celular também. Que se inscrever e tiver o acesso antecipado, vai receber o key, o código, pelo e-mail. Então, cara, sempre quando tem um aviso aqui, porque quando libera, eu falo aqui, ó, tá liberado. Aí tem gente que fala, ah, eu não consigo. Por quê? Porque lá atrás, nesse vídeo aqui, você não se inscreveu. Então é só quem se inscrever, tá? Então tô avisando aqui pra ter o código, tá? Quando liberar. E eles não avisam. Como o jogo tá em desenvolvimento, esses acessos antecipados é qualquer hora. Pode ser semana que vem, pode ser daqui duas semanas, pode ser daqui dois dias, pode ser daqui um mês. Então, corre e se inscreve pra ter o key, pra resgatar quando liberar, tá? Aqui vocês vão inscrever-se e vai colocar somente o seu e-mail e selecionar a plataforma. Seja PlayStation, Xbox ou PC. Lembrando que vai sair no Play 4 e Play 5 também. Ambos você vai pôr PlayStation e vai funcionar nos dois. Bem simples. Vou colocar meu e-mail padrão e mandar ver, ó. Receber notificação e bora. Pronto, tá vendo? Obrigado.
Aí recebeu, colocou o Ki no PlayStation, jogou e aproveitou. Muito simples. Galera, novidade agora. Vamos com algumas news aí pra vocês saberem, ficarem por dentro. A gente vai ter uma atualização no GTA Online, certo? Terá um update de história com policiais corruptos em março agora desse mês. A gente já está em março, hoje é 1º de março, né? Vem aí a invasão ao aviário Cluckenbell, acho que é assim que pronuncia o nome certo, certo? É o mais novo conteúdo da história pro GTA Online, tá? Pro GTA Online. Com o novo cartel de polícias corruptos da LSPD do jogo. O conteúdo promete trazer que os jogadores exponham uma rede de corruptos sem precedentes do game. A atualização vai ser na faixa e acontece no dia 7 de março. Já essa semana que vai entrar, tá perto, hein? E o enredo gira em torno da relação com os ex-chefes de segurança do cassino Diamond Lee e Vincent também, que agora é policial de Los Santos. O objetivo é derrubar uma operação de grande escala na fábrica de Cluckenbell, em Paleto Bay, tá? E a ajuda de Vincent desvendar um grande caso nessa nova atualização cheia de ação e enfrentar policiais corruptos em Los Santos. Um cartel perigoso que está usando complexos aviário da empresa Cluckenbell, né? Fechada recentemente pela Rockstar. Olha só, o flyer, o trailerzinho aí da atualização, certo? É bem curto. Eu até vi a Rockstar postando isso no Instagram, né? E aqui tá toda a informação. 7 de março libera esse complemento história pro modo online. Olha só que legal, pra quem joga o jogo. Agora vamos de gameplay, galera. De Terminator Survivors. É o jogo do Exterminador do Futuro, mano. É divulgado. E já passando pra vocês. Nacon, que é a produtora, aposta novamente em grandes franquias do cinema, com adaptação para jogo, né? Com direito a multiplayer cooperativo, que já me chamou atenção. Eu acho que hoje em dia falta jogos cooperativos e eu dou muita atenção pra jogos cooperativos, cara. Acho muito legal juntar com os amigos e estar evoluindo no jogo junto ali e tal, trocando ideia. Acho bem legal. E o jogo do Exterminador do Futuro da Nacon teve cenas de gameplay, que é esse que vocês acompanham compartilhada. Foi produzido pela Nacon Studios Million. E o game terá um acesso antecipado para o PC no dia 24 de outubro. E chega no Play 5 também e Xbox Series em uma data posterior, tá? Assim como no Longa, seu objetivo nesse jogo é lutar contra as máquinas da Skynet. E também os jogadores vão estar escolhendo se cumprirão as missões sozinhos ou em grupo. É uma narrativa onde os operadores vão estar descobrindo a verdade sobre um ataque recente ali. E para transparecer toda aquela tensão dos filmes, o game teve diversos envolvimentos em uma ambientação que assistiram a longa, né? E um mundo pós-apocalíptico que precisou ser recriado dentro de Terminator Survivor, que é o nome dele em inglês, né? Em tradução, Terminator do Futuro, né? Que é, no caso, o jogo, né? Basicamente, eles mostraram um pouco. E o jogo parece estar bem legal, cara. Eu, particularmente, gostei muito, né? O jogo vai ter aquela questão do Ciéis à Lenda, onde você vai conhecer os personagens icônicos da franquia. Ameaça indestrutível, explorar o mundo aberto para descobrir os materiais, chave, sobreviver ali. As coisas para estar sobrevivendo de forma necessária para avançar. Desvendar a verdade no jogo. E muita coisa, cara. Muito massa mesmo. Para quem gosta até do filme, a adaptação pro jogo pode ser que seja boa. E espero, porque a adaptação de filme pra jogo não costuma ser tão boa. Mas, ultimamente, as coisas estão diferentes. E, galera, um jogo do Crash vai ter o seu suporte finalizado, velho. É exato. Crash Team Rumble, recente até, vai chegar ao fim na segunda-feira agora, dia 4 de março. Não vai ter mais suporte pro jogo. O jogo vai estar permanecendo, vai permanecer online, mas não vai receber nenhum conteúdo novo. Essa é a ideia. Nada inédito, nada. Cara, que complicação isso, hein? Activision e a Toys for Bob, né, produtora, anunciaram o fim do suporte. E o PVP Online receberá sua última atualização na segunda, dia 4. Depois disso, não terá mais nada de novo. Ou seja, já deixaram claro que não vão querer mexer com o game. Cara, isso aí eles já estão dizendo logo. Tipo assim, dia 4 tem atualização, quem ainda joga, joga um pouco, vai indo até enjoar. Porque, cara, um jogo quando ele se trata do online e vai ficando repetitivo, uma hora enjoa. E o jogo já deu pra ver, cara, que é mais um jogo que vai entrar no limbo. Questão de tempo até esse jogo entrar no limbo, ninguém mais jogar isso daí. E eles falar, vamos tirar isso até da loja também, porque ninguém tá querendo nem pegar o game, né? Enfim, isso aí é dar um fim no jogo, cara. Simplesmente isso. Muitas vezes. O jogo tem que ser bom demais pra não ter novidade, pra galera se manter ali, né? Tem que ser muito bom de verdade mesmo. A informação foi revelada em mensagens
para os jogadores mesmo, eles divulgaram para e-mail e tal. E enfim, tá aí o vídeo com essas notícias, informação. Tamo junto a todos que assistiu e até o próximo, galera. Tamo junto. Falou, fui, é nóis.